Teremos aí o jogo na tela para vocês, com a HUD belíssima da tribo, né, Sim. Peijinho? E queria mandar um salve também ali pro Léo Tristão. Tamo junto. Um salve também pro Vitor, tamo junto, Vitor. Tamo junto. Salve. Junto, obrigado a presença de cada um de vocês. Vamos lá, hein? Jogo da PEN contra a equipe da Red Canids. Como a Raibe pontou, já jogaram uma Nuk hoje, que a Gallery deu um certo trabalho. Então, a PEN aqui, talvez, né, nesse meio tempo, tenha aí como... feito algumas anotações dos erros que tiveram, né? Justamente para poder voltarem mais fortes. Só que o Biguzeiro já é punido por um fora. Tem contato do NQZ pela rampa, vai chegando o Lux ali para tentar a trocação. O Snow consegue dar vida, os 3x3. O Dizira vai tentando tapa ali para cima do Snow, ele que vai valorizando o seu posicionamento. Consegue se manter vivo ali pela região do laranja, próxima rampa. Enquanto isso, o Niton já chegou lá pelo Cat, hein? Olha o Niton. O Cauês vai avançando pelo Secret, ele não vai ter informação acerca do posicionamento do Niton. E o Lux é quem sobra dentro do bomb site A. Vem o contato do Niton. O time não favorece o Lux, nossa, ele é finalizado. E não é questão do timing, tá? Porque ali o Lux, ele escutou a movimentação dos jogadores da casinha. Então ele virou a mira na hora, beijinho. Funcionou como um bait, né? Sim. Complica demais. Cauês, já se spota, de novozinho tenta o contato pra cima do Niton, acaba não levando nada. Só que algo tem que ser dito, né? Dois pistols de CT na Nuk hoje e dois pistols a PEN perde, viu? Nessa noite. Olha o Snow! Meu amigo, se depender dele... É, se depender dele, acaba caimbando o round. 1-0, ponta da Red. Antes de ver essa partida de CS insana, gostaria de mostrar pra vocês o Match War Saga. Ele é um jogo de celular NFT. Jogando ele, você ganha várias moedas para trocar por dinheiro real. Esse jogo tem batalhas estratégicas que vão fazer você subir seu nível em jogos. Você precisa fazer essas combinações o mais rápido possível para conseguir ganhar as batalhas. Não se desconcentre e vença todas as batalhas. O jogo também tem construções de vila para ficar ainda mais divertido de jogar. Tem uma história legal e toda traduzida em português. O jogo também é online, então você pode chamar amigos para jogar com você. E o melhor de tudo, o jogo é totalmente de graça. É claro que se você quiser começar já na frente dos seus amigos, você pode comprar pacotes dentro da loja do jogo. E você pode sacar suas moedas do jogo em dinheiro real facilmente, sem precisar colocar nada. Para baixar o jogo, o link está nos comentários fixados. É, bem-vindo, Ricardo, com sucesso. Mas vamos lá, né? A equipe da Red conseguiu um baita espaço pelo fora, né? E não deixou a rotação da PEN acontecer, porque tinham dois jogadores ali marcando o posicionamento da rampa, só dando a cara. Fazendo presença, né? Enquanto o player ali, acho que foi o Niton, né? Chegava ali pela região do Cat. Então conseguiu um belíssimo posicionamento. E na volta do bomb site da A, eram os jogadores fazendo barulho pela região da casinha. Tirou a mira do Lux. Suficiente pro Niton fazer a abertura. Conseguir encaixar ali, né? Eliminação pra cima do jogador. E garantir esse espaço aí do bomb site da A. Bem jogado aí por parte da equipe da Red Canids. 1-0 por aqui. Na volta, a equipe da BEN vem de força, viu? Vem de algumas pistolas, MP9 e uma scoutzinha nas mãos do NQZ. O Snowzinho vai trabalhando ali já pela região da rampa, inclusive tendo o suporte ali do Biguzeira beitando pra ele. NQZ pelo fora, tentou ali o contato, não conseguiu trazer nenhuma finalização, apenas sai com 49 de HP. Salve pro Folha Seca, pra Namaral, pro Leonan. Pro Messi, careca, tu não é a Namaral, que é torcedora nata aí da equipe da Red Canids, viu? Tá sempre presente aí nos jogos da Red. Obrigado, viu, minha querida, pela presença. Olha a Hardzão. Ele com 18 de HP, cai o Cauês na mira do Venonzeira. E olha o Snowzinho, hein? Olha o Snowzinho. Na abertura, o Cold tá ligeiro, o Cold tá ligado. Vai sobrando agora apenas Lux, junto com o NQZ e Biguzeira. O ponto vai caindo pra Red. E olha, acredito que seja o primeiro jogo aqui que nós estamos fazendo do Cold na Red, né? Verdade, inclusive. Verdade, beijinho. É, tá aí. Verdade. Bem lembrado. Salve, VNX! Tamo junto, viu? Obrigado. Tamo junto. Salve. Obrigado por colar aí. É aquela
coisa, Zabuza, quando você tem esse force, você tem que ter algo já ali premeditado, uma jogada já ensaiada, né? Que a equipe adversária também não consiga counterar, né? Não tenha essa leitura dessa possível jogada. E quanto mais encurtar a distância, melhor. Dentro da Nuk, dentro desse mapa, a gente tem ali condições que esse forçado encaixe. A gente tem ali os posicionamentos mais curtos, né? Que são ali pela casinha, pelo secret também, né? Encurtar a distância, esperar a descida dos TRs. Você tem ali o avanço da rampa, do posicionamento do miolo também. Então, são posicionamentos que tem como debater ali, tem como, quem sabe, encaixar, né, esse forçado. E quando o NQZ puxa essa mata-pombo, ele consegue ter ali um controle, né? Uma visualização do fora também. Só que a equipe da Red tava, né, bem atenta com isso. Você vê que a abertura ali pra cima do Snowzinho foi cravada, né, pro jogador não conseguir a eliminação. E era um spot forte pra essa 5-7 fazer acontecer dentro do round. E a equipe da Red Canids com o primeiro abate, opa, já tem a leitura, que já tem uma pistola diferente, já pode ser um forçado da PEN, né? E a equipe da PEN sempre vem aí com esses forçados, então da Red já veio atenta aí a isso. Nossa, Snow! Nossa. Pega duas finalizações, acaba tridado pro Coldzera, mas é um 4 contra 3. Vantagem numérica pra equipe da PEN. E o Lux tem uma AK-47 em posse, hein? Olha o perigo! Recuperou e vai... deu o Vazari. Sim, e opa, vamos chegando pra B. Biguzeira tá ali bem posicionado, de MP9. Vias utilitárias, Coldzera e Davi Deus vão tentando contato. Biguzeira já realiza uma smoke. Tem um HS ali que sofre, inclusive, o Davi Deus. Tomou um tapa, mas os jogadores, ao que parece, vão performar agora de volta no site A. NQZ tem uma scout, vai trabalhando aqui pela região do vestiário. Valoriza, toma conta do fora, porque V não zera. Tá se infiltrando, hein? Venomzera se infiltra muito bem. O Bigu avançou lá pela rampa, como a gente pode acompanhar. Em contrapartida, os jogadores vão avançando aqui pela casinha. Vai ser na conta do Cauês. Ele que tá na 5-7, pode ser punitivo. Olha o Cauês, elimina um, elimina dois. Só tem o Venomzera, ele é eliminado. 2-1, primeiro ponto da PEN. Com MVP mais que merecido pro menino Snowzinho, vejam que é isso, né? Aquilo que a gente tava comentando, tem sim posicionamentos pra esses armamentos a curta distância, pra essas pistolas. O primeiro, a equipe da Red Canids conseguiu counterar, mas esse outro round conseguiu não, viu? Ele consegue duas eliminações, a equipe da PEN já se reposiciona, né? Recua ali pro bombsite da B, fica o NQZ como esse rotate, tanto pra ajudar a rampa quanto pra ajudar o bombsite da ali pelo cat, né? E espera a equipe da Red jogar, que nos últimos 30 segundos vai pra esse bombsite da A e não limpa a região do default antes de plantar essa C4, beijinha. O Cauês ali fez a festa. Fez a eliminação do jogador que tava dando cover, fez a eliminação do que tava plantando essa C4, né? E o NQZ chegou ali num momento muito rápido pra ajudar o companheiro a trazer, né, a sua trade kill. 2-1, encaixa, viu? Olha, o segundo forçado encaixou. Dá-lhe a NQZ. Na W ele já garante ali uma finalização, só que passaram os jogadores pro Secret, sendo eles o Coldzera e o Niton. Engraçada a quantidade de Zera, né? Biguzera, Coldzera, Venomzera. Ainda bem que o Snow é Zin, porque se fosse Snowzera, seria complicado. E há quem chame o Coldzera, né, de bruxo Coldzin, né? Então, acaba que é uma maravilha as repetições de nomes aqui, de nickname. O Snowzinho vai deixar uma Molotov ali, inclusive. Não vai não, hein? Não deixou a Molotov. C4 vem pro plant no bom site da B. O Snowzinho vem chegando pela rampa. Olha o bait. O hardzão aqui pode ser bastante punitivo, hein? O Snowzinho acaba caindo. Hardzão pode cortar a rotação chegando agora pelo miolo. Mas é que a equipe da PEN já guardou. Nossa, Cauês do céu, que tapa. Aí o ponto da Red, 3-1. A PEN com uma característica que a gente tá acompanhando em alguns jogos, guys. Que ela anda bem desapegada de alguns rounds. Assim, em suas proporções, né? Em suas personalidades específicas, a PEN me lembra um pouco uma característica da Virtus Pro, né? Algumas vezes sobram apenas 3 jogadores pra PEN e eles optam por guardar o armamento. Valoriza a economia.
É, a gente pode ver bem isso até no jogo contra a Galleries, né? Vejam isso acontecendo. A equipe da PEN sempre preservando a economia, vê que não encaixa o round, já guarda pro próximo, né? Pra não sofrer algum reset econômico nesses próximos rounds. Então isso é importantíssimo. E olha, conseguem aí trazer recompra, né? Perderam 3 armamentos. A equipe da Red Canids conseguiu uma boa entrada pra esse ponto setar. É, ali pelo Secret, tinha o Snowzinho, mas ele vinha pela rampa quando ele acabou sendo eliminado. A equipe da PEN, né, já não tinha mais espaço, já não tinha espaço na rampa, já não tinha espaço ali pelo, né, em direção ao Secret também pra trabalhar. Então, decide de fato aí guardar esses armamentos. 3-1 por aqui, Davi Deus já foi eliminado. E o NQZ, que na W conseguiu um abate, né? Finalizou o jogador logo no início. E a equipe da Red já vai jogando sem o Davi Deus, viu? Venomzera que tá clicando hoje, 7/3. Hardzão eliminando o Snow, passagem executada, vai sobrando agora o Lux pra defesa. Snowzinho que no jogo da Gallery foi absurdamente punitivo, né? Nessa região da rampa, e aqui a Red Canids vai tendo leituras acerca do jogador. Vem chegando o Cauê, C4 vem pro solo, Cauê valoriza, chama a rotação ali do NQZ, é um 4v3, a vantagem numérica é pra gente ficar bem. Hoje trabalhando uma molotov lá pelo Batman. Deixa o seu varado, o Niton acaba passando, Coldzera tá logo em cima ali do Cauê. Flashbang na abertura do Cauê, consegue o Niton. Sobra agora apenas Hardzão e Cold. Coldzera tá bem posicionado, tá bem colocado, vai ter que ganhar no tempo. Cauê vem pra abertura em cima do jogador. Eliminado vai sendo Coldzera pelo Bigu. Sobra mais ninguém. Que take lindo e absurdo da equipe da PEN. 3-2. Nossa, beijinho. Muito bem colocado esse retake, né? Você vê que o Cauê ali, ele faz a abertura do Breaking Bad, tá smokado a equipe da PEN, espera esse smoke acabar, ele usa os utilitários ali como pode, né, teve ali uma molotov no Batman acontecendo pra limpar esse posicionamento, no momento que esse smoke dissipa, já tem a flashzinha pro Cauê fazer a abertura, e uma kill importantíssima foi do jogador ali em cima do Coldzera, que vinha pela rampa, né, ele aparece num timing crucial, o Coldzera poderia muito bem surpreender os jogadores que vinham ali por baixo, né, tanto pelo Breaking Bad como pelas portas duplas, mas esse player da rampa chegou surpreendendo ali, trazendo eliminação importantíssima pra esse retake não desandar. E que sincronia perfeita, né, da equipe da PEN. Vamos lá, 3-2 por aqui, round econômico da equipe da Red Canids na volta, chance do empate. Fato, né, round obrigatório aqui pra PEN garantir um empate na partida. Snowzinho já consegue trazer o Davi Deus, vem na abertura querendo uma maior punição, vai deixar uma HE que pode ser bastante... Não foi, não. O Tulux está ali apenas aguardando a passagem dos jogadores vindo pelo fora. A smoke aplicada pela Red é muito bem colocada. A conta vai sobrar para o Snow. Trabalha na molotov, se mantém no posicionamento. Os jogadores vão garantindo espaço pelo fora. Mas sem muita perspectiva do que vai ser feito. NQZ conseguiu ver um zero no parado. Que isso? E aí, NQZ tenta o segundo contato. Vem na abertura. O Snow vai querendo avançar, vai finalizando. 3x3, tudo igual. Obrigatório. Agora sim. Full armado de ambos os lados. E olha, Beijinho, por mais que fosse ali um econômico, né, da Red Canids, apenas ali, quem sabe, algumas pistolas utilitárias, a equipe da PEN tá com a comunicação forte, viu? Porque no momento que o Snowzinho dá a cara ali no Secret, que ele pega a informação de mais jogadores, o Lux já posta a mira nessa passagem ali do Terra, né? E quando o Lux é smokado, que o Snowzinho tecnicamente ficaria solo, ele já deixa a molotov, se reposiciona e só volta ali pro posicionamento Secret quando o NQZ tem o acesso do fora ali pela região do vestiário pra dar essa ajuda, né, pro jogador, dessa informação de passagem ou não, pelo posicionamento ali do Secret. Então... Tudo bem colocado aí por parte da equipe da PEN, né? Comunicação no dia, também os desses utilitários, viu? Mudando a cobertura pro outro. E a ação também muito rápida, a resposta muito rápida depois daquela smoke no terra. Olha aqui o Bigu, hein? Tá marcando, consegue trazer o cover. Finaliza o Venonzeira. Se mantendo o posicionamento, Snow aparece punindo os jogadores ali pela região do Secret. Sobra apenas o Davi Deus aqui. Ele dá um tapa no Snow, que, meus amigos, que ignorância. Foi no patinete essa, viu?
E olha a radizão, podendo punir o Davi Deus, traz o Cauês, é um 3x2. E o Gus se mantém fechado, apenas pegando a passagem. Davi Deus garantiu a C4 de volta. Radizão querendo infiltrar para A, acaba recuando. 30 segundos tem aqui a equipe da Red. O Lux se mantém bastante paciente, viu? O NQZ já rotacionando. A entrada vai ser na conta do Lux, ele que tá sozinho no bombe. Ele que é o único defensor dessa A. Pode ganhar no tempo, no timing! Meus amigos, a C4 é posta ao solo. Era um 5v2. E olha o Bigu, eliminado. Só tem NQZ. A casa da PEN vai caindo. Ele que deixa a Molotov que não encaixa o ponto é da Red 4x3, Jai. Nossa, beijinha. Que era um round muito bem encaminhado para a equipe da PEN. É, eles fizeram uma triangulação de mira ali pelo fórum, um domínio excelente, 3 eliminações. Né? O Biguzeiro ali com o Cauês mira cruzada pelo terra e pela... ali pelo meio, consegue uma eliminação. Se passasse da mira do Bigu, o Cauês conseguia kill. E no momento que eles trazem essas eliminações, aparece o Snowzinho pelo Secret pra trazer essas 3 miras em conjunto, né? Conseguem 3 punições, mais o que o Davi Deus fez aqui, né? Ele conseguiu fechar o ângulo pra isolar esses confrontos, cada um de cada vez. Né? Trouxe primeiro ali o Snowzinho pelo Secret, num balaço. Finalizou pra cima do Cauês. Se reúnem pra esse bomb site da A, né? E tava sozinho ali o Lux. Tendo que mirar na casinha, tendo que mirar no metal, tendo que mirar no terra. Ficou complicado demais, né? O posicionamento ali do jogador acabou tomando um time. Olha o Biguri, que pegou a primeira finalização em cima do Venoseira, que tentou fazer um avanço pelo terra. O inclusive vai valorizando, recua ali produto. Mais uma smoke no metal. O Dzeira trabalhando aqui pelo fora. Não apenas ele, como toda a equipe aqui da Red chegando junto. Pode talvez pegar uma informação. É o Lux ou o NQZ, né? Que tá pelo cat, ele pode ir ali pro fora. Pegar info. Vem as smokes, o NQZ que chega. E olha o menino, deixa o disparo. É o Lux que pune. Eliminado pro Coldzera. Vem chegando o Cold já em direção ao cat. O Dia vai se aproximando do vestiário. A vantagem numérica, mais uma vez, é da PEN. O Ardizão vai chegando no Secret, já avança. O Code tá com um espaço muito bom. Aqui vai ser na conta do Snow, hein? Deixou ali, inclusive, conseguiu pegar a informação, valorizou. Jogando em cima do cronômetro, hein? 13 segundos, o NQZ consegue garantir uma belíssima punição. O Ardizão vai tentar pelo menos o plant. Elimina o Cauês, mas aqui é apenas tirar o plant da C4. Aí eles sabem que foi beitado, 4x4, tudo igual. É, a equipe da Red ainda conseguiu um espaço pelo fora ali, depois da eliminação pra cima do Lux, né? Que o Coldzera conseguiu garantir. Mas a equipe da PEN já se reposicionou após isso. Você vê que o Snowzinho, ele vai pegar a informação crucial aqui pra equipe da PEN, tá? Ele pega essa info dessa vinda pelo vestiário, ele valoriza voltando ali pro bomb site da B. Só que o time no cronômetro, 13 segundos, os jogadores não avançaram? Foi em direção ao cash, ele já chega ali pra ajudar, o jogador da A já fica ciente disso, a informação dada ali pelo Snowzinho, e consegue finalizar o round, viu? Vejinho, 4x4, por aqui tudo igual, mais um round aí de pistolas por parte da equipe da Red. Aí, mais um round obrigatório, só que dessa vez não pra PEN garantir o empate, sim pra ela garantir a frente no placar. Mapa da PEN que é bastante conhecido, bastante famoso, a PEN costuma ter esse mapa como pique em algumas partidas, né? Então, bem como favorita, né, guys? NQZ trabalha ali pelo fora, com a W, vai pegando informação, valoriza seu posicionamento. E é Zeke aqui por baixo dos jogadores, o NQZ viu a primeira passagem, vai aguardando a segunda. Acaba saindo com a info, sabe do pulo, arrisca o disparo, sai ali com 32 de vida. Mas se mantém, quem vai tentando pegar o contato é o Lux. Valoriza, Snow acaba sendo finalizado pela região da roupa, Lux já vem na rotação, traz uma ganha no Secret.
Passagem executada já pra B. Tá na conta do Bigu. Tá na conta do Biguzeira. Elimina o primeiro, traz o segundo, o terceiro pra sua conta. Venonzeira eliminado, 5x4, pontaço da PEN. Nossa, e o Biguzeira fica ali só na informação auditiva, viu? Beijinho, sabia que poderia ter essa passagem de rampa por conta da eliminação do Snowzinho. Tira a cara, fecha o ângulo, espera toda a equipe da Red Kennedy chegar pra esse bombsite também. Aí sim ele aparece, fazendo logo duas eliminações, né? A equipe da Red tá tendo, fazendo entrada pro bomb com um certo tempo sim, né? E tá tendo algumas dificuldades de limpar alguns pixels. Por exemplo, os dois jogadores que chegaram, um deles já foi cravado abrir as portas duplas e o outro já foi em direção plant C4. Né? Tanto se o Biguzeiro estivesse ali em cima como ele estava, se estivesse embaixo ali no default, poderia garantir, né, essas duas eliminações facilmente. Então a equipe da Red precisa melhorar aí nesse fator, precisa limpar melhor os pixels aí antes de puxar essa C4 para ser plantada, tendo tempo para isso. E é isso, guys. 5x4, alô, torcida da PEN! O Bigu tem tá muitos online, filhos? Eita! Cadê a galera? O Bigu consegue trazer o Davi Deus, fala dele, chamou na P2000, deixou o Cold absurdamente alfada, o NQZ quem vem pra punição, chama na WP, a conta agora é pro Lux. E aí o ponto é da PEN 6x4, olha aí a torcida, ó. E mais um aí pra conta, né? Snowzinho aí. É. Já foi adotado já também. Aí a torcida puxando, ó. O canto de torcida da PEN, guys. Olha eles aí. E cadê o canto de torcida da Red? Temos torcedores da Red aí? Da Red Kennedy? Não tem. É, tem. Tem? Daqui a pouco aparece, guys. Daqui a pouco aparece. Olha, Bigu. Eliminou o Verãozeira. Hardzão já traz o Lux. Vai se tornando 4 contra 4. Cai o menino Hardzão na mira do Cauês. Entrada dos jogadores agora chegando pela Legião na casinha. Quem pode fazer essa marcação é o Cauês. Dentro do bombside, já tem um contato com o primeiro jogador. Traz uma valorização no posicionamento. Puxou a Eagle. Tentou o contato, é Biguzeira quem pune. Niton Trader, Ave Deus elimina Biguzeira. Sobra agora apenas NQZ e Snow. Belíssimas trades aqui por parte da Red Kennedy. Tem ponto executado. Cai esse duto aqui seria mais, viu? Plantaram na A mesmo. Olha o Snow, na abertura ele põe no primeiro, o Snowzinho! Fala dele! Sétimo ponto da PEN, 7x4 no marcador. E o Snowzinho foi logo no primeiro jogador que... A primeira kill dele foi no jogador que tava fazendo essa marcação no cat. Então, assim, a primeira kill ali foi a mais difícil, beijinho. A segunda mais tranquila, porque o jogador tava marcando ali o posicionamento da casinha. Só fez ali o spray transfer, mesmo assim, duas eliminações aí pra conta do Snowzinho, pra conta do retake da PEN, pra conta do sétimo ponto. 7x4 no marcador, a equipe da PEN vai se distanciando aí, viu, beijinho? E fala dele, pai do Niezinho presente aí no chat, muito obrigado. Salve. Pelo carinho, pai do Niezinho acompanhando aí, torcendo pra PEN. Olha ele aí. Ele... A creche do Bigu é gigantesca. Fala dele, o Bigu tem muitos filhos, cara. Eu que pude acompanhar o jogo da PEN ali no Get Hill, inclusive junto, opa, Hardzão. Olha o Hardzão que pode garantir. Nossa, cai o Cauês, o Lux consegue a trade no jogador, a NQZ aparece imediatamente, trade por trade, a casa da Red cai. Aparece Venonzeira, vai sendo punido com o Dizera eliminado, 8x4, acaba a primeira metade. É, beijinho, aqui o Hardzão podia ter marotado mesmo, tá? Só que essa bangzinha atrasou demais, né? Ele pegar a eliminação... Quando ele pega o abate, ele já é automaticamente tradeado. Já tem jogador ali no terra pra ajudar o companheiro. Já tem jogador no cat também pra cruzar a mira, né? Nessa entrada do bombsite da A. E a equipe da PEN garante por aqui o oitavo ponto. 8x4 no placar, uma baita primeira metade aí. É, mas assim, é um 8x4 que dentro da NUC tem chance pra equipe da Red voltar pro marcador, viu? 8x4 é aceitável dentro do NUCzinho.
Em round difícil na tela pra vocês, no 8x4. A vantagem numérica é pra equipe da PEN. A vantagem no placar, perdão, é pra equipe da PEN. E eu que no Get Rio pude acompanhar o jogo da PEN, né? Com a torcida, inclusive ao lado do pai do Nezinho. E as músicas da torcida da PEN não saem da cabeça, viu? Ô, musiquinha chiclete, viu, Lux? Consegue gravidez? Já tem contato com o Cold, acaba saindo com 13 de HP apenas Coldzera. Finalizado pelo Lux, mais a 3 do Nilton, é imediata. Só que do nada só tem um hardzão, não tem nem mais hardzão. 9x4, o pistol é da PEN. Que beleza, viu? Cara, a PEN assim, tem seu pistol. Se é pra trocar tiro, a gente vai trocar tiro junto, né? Disse ali o... acho que o NQZ junto com o Cauês, né? Junto com o Lux, perdão. Pega a kill da rampa... já vai pro posicionamento do vestiário. Você vê que o Lux ali, pra pegar a informação, ele faz um strafe air por ali, só pra pegar a info. E já tem o Cauê junto com ele grudando a mira, beijinho. É, se o jogador eliminado, já tem 3 de kill na volta. Garante muito espaço aqui a equipe da PEN. É, round só aí nas eliminações. 9x4 por aqui, econômico da Red. Um salve pra galera que está aqui nos acompanhando também no YouTube. Muito obrigado aí. A presença, tem bastante gente nos acompanhando. Leandro Pedroso, Everton Bento, Mosquito colando com a gente, Van Leaf, Bruno Kruger, Gustavo Castelo, William Ciborgue, Thiago Jesus, Alex Franco, Gabriel Braz. Sim, Alex, é MD1. Porém, isso, teremos uma outra MD1 depois dessa, tá? Formato diferente da SL Challenger, que jogam duas MD1s. E só tem um hardzão, um round obrigatório daqui pra PEN. S4, olha o placar, hein? Muito parecido com aquela Vertigo contra a Galleries, viu, Rai? Queria é falar verdade, nada não, bem... mas... A equipe da PEN vai se distanciando cada vez no placar, né? Vai deixando um baita espaço... E agora deixa a pressão completa aí pro primeiro armado da equipe da Red Kennedy. Precisa trazer esse round, senão fica ali o 11 pelo 12. Quando você já vê, é match point, né, pra equipe da PEN. Então essa pressão do primeiro armado é complicada, viu? A equipe da PEN tá bem tranquila nessa volta, Bedinho. E assim, a gente viu mais cedo, né, o quanto a equipe da PEN é forte nesse lado TR da NUK. Olha que o Davi Deus, hein? O jogador trabalha pela rampa, fazendo a defesa do posicionamento. O domínio é por completo da equipe da PEN. Olha o Snowzinho, se infiltrou pelo duto. O Snowzinho conseguiu infiltrar pelo duto. Domínio para o bombsite da B vem acontecendo nas contas do Davi Deus. Tá aguardando, o jogador tá ali na marcação. Vai tentar o contato, uma finalização. O Biguzeiro era pra melhor em cima dele. Na abertura para dentro do bombe. É completo agora por conta da PEN. E aqui a Red guardou. 11x4, ponto é da PEN. Que isso, guys. Que absurdo. É, pessoal, o meu microfone está ok? Mandaram aí no... O Digo Doto falou que tá dando umas pipocadas. Quem puder conferir pra mim, se tiver tudo ok, tamo junto, viu? Se não tiver, eu dou aquele ajuste aqui. Tá ótimo. Tamo junto, pai do Nezinho. Tamo junto. Por mim tá tranquilo também, viu, beijinho? Ok. Eu que tô vindo aqui do outro lado. Beleza. Tamo junto, obrigado, viu? Aí. Não está, pois eu não escutei a rima. Beleza. Essa foi boa, Dr. David. Por enquanto não teve rima ainda, viu? Ainda, ai, ai. Né? Ainda. Ai. A noite é uma ainda criança, não teve, né, bicho? Rima. Mas já Mas pode chegar, lá. Hein? Manda. É, por que o Dr. David foi lembrar, cara? Por que, cara? Lembrou. Não. Por que eu fui olhar esse comentário? Vamos lá, beijinho. Aqui vem o 11º ponto da equipe da PEN. E, assim, o Snowzinho, ele conseguiu infiltrar muito rápido ali pela região do duto. Mas nem precisou, porque a equipe da PEN fez uma batida forte ali pelo posicionamento da rampa, fez a eliminação do Davi, já conseguiu, mas o espaço bomba e a equipe da Red que voou completamente pra ter economia aí pra um próximo round. Né? 11x4 por aqui. Tem mais um armado a equipe da Red, mas, por exemplo, Davi Deus volta aí com um MP9. Né? E olha, o Lux
Já passou ali pra região do Secret. Tá num belíssimo posicionamento. Sofreu, inclusive, uma smoke. Hardzão conseguiu cair. Essa vantagem numérica. Que é isso, Coldzera? Ainda consegue o Lux. Só tem NQZ, Biguzera e Snowzinho. 11-4. Biguzera consegue Niton. Vai se tornando um 4v2. Agora apenas NQZ e Snowzinho sobrando dentro do round. NQZ. Chegando agora pra região do miolo. Enquanto o Snowzinho vai trabalhando. Opa, opa, opa. Ele encontrar o Venonzeiro aqui pode ser uma good absurda pra quem. Vai caindo o Venonzeiro, o Snowzinho vai filtrando pra dentro do bombo site A, tá na conta do Hardzão. Vai ser no timing. E no timing ele vence 11-5, ponta da Red. E vamos lá. Ali, pela região do Secret, se não me engano, acho que foi o Lux que fez o avanço ali daquela smoke, ou foi o Cauês, não me recordo ao certo. Ele fez a passagem, foi o Lux, né? Fez a passagem Secret. E foi feito um smoke ali pra cima dele. Ele tentou achar uma brecha nesse smoke. Foi por quase, tá? Porque essa smoke ficou um pouquinho longa. Quase que ele faz essa passagem ali pra porta dupla, mas sem ser visualizado. Mas ficou uma brechinha e nessa brechinha o Hardzão conseguiu punir. Então, assim, o Lux era manter o posicionamento, né? Outra coisa também foi que o Biguzera pegou aqui e já tentou o espaço do cat muito rápido. Poderia ter esperado ali um pouco dos seus companheiros jogar, que estavam ali pela região do miolo, pela região do metal, né? Acabou cedendo ali algumas eliminações free pra equipe da Red Kennedy, beijinho. Vamos lá, 11-5 no marcador, mas tem mais uma. Que isso, Nitinho? Fala ali, do Bigu. Foi pego que com isso? Uma granadinha na mão. Um tapa pra cima do Niton, a vantagem numérica completa pra equipe da PEN, 5v4, tem Hardzão trabalhando dentro do bombsite, o Venonzeira tá ligeiro pela casinha, enquanto isso o Davi Deus trabalha lá no Secret e sobra o Coldzera, quem trabalha ali segurando fora. Biguzera tá guardando, Biguzera e Coldzera pelo fora, hein? Qual Zera vai levar melhor? Bom, o HP favorece o Cold, né? Afinal de contas, o Biguzera tá apenas com 19 de vida e tá jogando sozinho. Então não tem nenhuma possibilidade de trade por parte da equipe da PEN, caso o Coldzera leve a melhor em cima do Bigu. O Bigu tem que ter a maldade, hein? O Biguzera tem que ter a maldade, ele não tem! O Biguzera leva melhor. O Coldzera leva melhor, perdão. Snowzinho. Abertura pra A, consolidada. Hardzão consegue abate em cima de dois jogadores. Vai defendendo muito bem, só que o Cauês trade por trade. É um 2v2. Davi Deus vai chegando pela região do duto, enquanto isso o Cold trabalha em direção ao Cat. Olha, NQZ, abertura insana, finaliza a clutch do Cold, 2v1. Único jogador aqui sobrevivente. E aí ele pune o NQZ. Tenta trazer ele de volta agora pra cima do Cauês. Cauês que tá bem posicionado, tem um clique na C4. Cauês pega e cai no bait. 11-6, o ponta da Red. Cai no bait e acaba não conectando ali os disparos, viu, beijinho? Teve uma chancezinha pro Cauês trazer essa eliminação. Acabou não trazendo. Coldzera não perdoou. Aproveitou, inclusive, a brechinha ali da smoke do Cat. Fez a punição do jogador que tava pelo default, NQZ. Né? Leva o clutch aí, o menino Cold. Leva o sexto ponto pra equipe da Red. Né? E vamos lá. Niton, mais atenção na saída desse Cat. Porque, assim, quando se faz aquelas smokes ali da passagem Secret... Tem um gap, né, que do outro lado, que dá pra encontrar, assim, dá pra ver. As smokes não vão tapar o posicionamento do Cat. Então, quando o Niton fosse reposicionar, o Bigu já tava esperando por ele. Outro ponto, teve smoke no terra na hora dessa Zac da PEN, né? E o Biguzera foi, né, louco ali pra fazer esse avanço, tendo uma smoke do TR. Acho que ali era o Biguzera se manter, tá? Fazer uma punição da rotação, né, quem vinha pelo Secret, quem se mantivesse pelo fora, manter o posicionamento. E por aqui, beijinho, round econômico, tá? Round econômico. Ponto da Red Kennedy. Agora só tem o Bigu. Pessoal, acho que agora deve estar ok, hein? Eu vi aqui que eu estava utilizando o microfone errado aí pra vocês, mas agora acho que tá tudo ok. Por isso que pra Rai tava uma qualidade de microfone, pra vocês estava outra, viu? Acho que agora tá na good. Bom, o ponto aqui cai pra equipe da Red 11-7. 11-7 tem jogo. Tem. 11-7 tem jogo. Alô, Matilha! Alô, torcedores da Red! Alô, Namaral! Ela que sempre nos acompanha nas transmissões da Red Kennedy. Cadê a Ana? Tá por aí? A da torcida da equipe da Red. Eu me lembro bastante quando o Destiny era um jogador aí da equipe da Red. A família do Destiny, a mãe do Destiny, o pai do Destiny colava aqui junto com a galera. Era muito legal poder acompanhar eles daqui, viu? F?
Ué. F? Ué. Que rolou? O que que rolou? O que que aconteceu? Ah, não tô ouvindo o beijinho? O F, eu acho... Vem aí pra... pra galera, os torcedores, né? É isso, vamos lá. O Lux, trabalha pela montanha, F. Red Kennedy? Calma, tem jogo, guys. 11-7 tem bastante jogo, viu? Inclusive a equipe da Red tá no lado do CT, né? Exato. Torcedores, calma, viu? Ah, tá. Que eu comentei. Entendi. F. E ao que tudo indica, sim, Cauã. Ao que tudo indica, sim, o Art, ao que parece, está acertando aí com a equipe do Fluxo, tá? Onde que de vantagem no meta pra bem, Niton. Já tem abertura, aplica uma belíssima HE, acaba não sendo tão punitiva como deveria, mas o Snowzin vem pro contato, Niton leva melhor, Lux Punicode. Vai ser na conta do Niton, hein? Na verdade não, olha o Bigu, errou o disparo, e aí o Niton conseguiu um abate, vai sobrando agora o Hardzão conseguindo uma finalização, a C4 acaba caindo, NQZ e Biguzeira absurdamente ralfados. Nossa, e olha o perigo, viu? Biguzeira vem com a flashbang, sobra agora a Hardzão no clutch, elimina o primeiro jogador, clutch 2v1. E ele elimina o Bigu no clutch 2v1, ele põe no bolso, ponta da Red 11-8. Nossa, beijinho. Ali o Bigu acabou não conectando os primeiros disparos pra cima do Niton. E acabou atrasando demais a descida pela rampa por parte da equipe da PEN. Né? O Niton ainda conseguiu mais um abate, deu tempo do Radizão chegar a fazer a eliminação do jogador que tava portando essa C4. E ela ficou no meio do caminho. A equipe da PEN tinha um ritmo de round muito bom, né? Conseguiram fazer a pressão ali do jogador da rampa. O Bigu conseguiu infiltrar também, chegando por trás desse bombsite da B. Só que na hora de conectar ali os disparos, de encaixar mesmo, acabou que essa C4 ficando pra trás, né? Foi aí o que atrapalhou demais a equipe da PEN nesse round. Olha o Vitão, hein? Já conseguiu um abate ali na WP, valorizou seu posicionamento. Os jogadores vão tentar, ao que tudo indica, os touro, viu? Zão vai se mantendo dentro do bombe, vem todos os jogadores da PEN, vai ser mais uma vez na conta do Niton. Ele que clicou no último round de AWP, vai ter que clicar mais uma vez. Tá bem posicionado, consegue o Bigu, mas a trade é imediata. Vem Davi Deus trabalhando pelo Cat. Mas a passagem ocorre pra B em busca de pelo menos o plant da C4 aqui a PEN, hein? Smoke já ali pelo Breaking Bad. Hardzão já se posiciona com uma Molotov por ali. Os jogadores da PEN vão demorando, né? Vão entrar no bombsite, Venoseira consegue Lux. É a C4, já não sei se vai ser plantada. Smoke vai se dissipando. O Zin tá apenas aguardando ele pra ver se não há ninguém marotado. Vai tentar o plant fechado. E aí o plant acaba vindo, viu? Acaba garantido o plant pelo menos. 4v2. C4 plantada, ainda tem detalhes aqui. A Red ainda não pontuou. Então agora vai tendo que se preocupar com a porta dupla. Abertura pune Davi Deus. Vai sobrando NQZ ele também pelo vidro. Snowzinho vem sendo protagonista da situação. Passou o primeiro jogador, Venomzera eliminado. Coach aqui, ligeiro, tá ligado? Só tem o NQZ! Coldzera, o menino gelado é quem finaliza. 11-9, o ponta da Red está embrasada. Nossa, beijinho ali, o Snowzinho foi frio, tá? Mas o Coldzera conseguiu ser mais frio ainda, né? E o duelo de frieza no Nick, tá? Por aqui. Mas, enfim, ali o posicionamento do Snowzinho tava tranquilo. Ele tava mirando ali na região do Breaking Bad.
E ele tava sem dar cara pra, pra rampa e atrás da, da, das portas duplas. E tava tranquilo porque o NQZ tava ali pelo vidro, justamente mirando nessa passagem das portas duplas. Sendo que no momento que a equipe da Red chega com a HEzinha quebrando essa porta, já deixa ali o Snowzinho num situacional difícil de jogar, mas mesmo assim ele ainda conseguiu performar bem, viu? Vamos lá. Nossa, olha esse posicionamento do Cold. O NQZ até viu ali, mas não conseguiu trazer a finalização. Sim. Melux agora. Só uma teninha ali do. Exato. E como varado, eu não sei como não pegou, viu? Chegou na C4 ao solo, o Davi Deus trabalha pelo Brick Badge, deixa os varados e take agora pra cima dentro da parte da Red. Só que o Lux elimina a Venonzeira. Lux e Snow aqui bem belíssimamente posicionados. E ali as utilitárias dadas pelo Hardzão, vai se juntando ao Davi Deus, ele que vem pra abertura, vai garantindo espaço. Tá ligeiro, Cauê acaba sendo punido, vai caindo um por um, só tem o Snow. Aqui o Snow, meus amigos, único jogador de play, deixa o seu varado. Não encontra! O Hardzão fica com 9 de HP, o ponto é na Red, 11 a 10, Rai. Aí, opa, ué. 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 Tamo aqui. Tão vendo a gente? F5. Tamo aqui, hein? Tamo vivo. Ué. Tamo vivo. Ah, eu acho que o F é do FPKL, beijinho, né? Não, teve uma queda mesmo na transmissão. Ah, foi. Aí não sei o que rolou. Aqui tá tudo ok. Aqui tá tudo ok, viu? Vem, Bronzeira. Consegue, inclusive, trazer o Snow? Contato por contato, ainda tem round pela frente, 4v4. Ué. Vocês ouviram a notícia, pelo menos? Que eu mandei? Que o Art está Acho treinando no fluxo pelo eu lugar do PKL? Eu vi um FPKL ali. Acho que escutaram. E olha a Hardzão, conseguiu o Bigu. Ué, por que o Bigu não eliminou? Pela tela do Hardzão, o Biguzeira já estava cravado há um tempo no jogador, né? É que é o perigo, podendo ser um 11 a 11, a vantagem numérica é da Red Canids. Estamos de volta, guys. Estamos de volta. Os vão fazendo barulho pela casinha, beitando para que o Lux garanta a abertura. Davi Deus na marcação já finaliza, NQZ vem liderando o bloco junto com o Cauês. E aí, olha quem vai punir, é o Venonzeira que garante! Venonzeira, 3 abates, o ponto é da Red, 11 a 11! E não passa nada, viu, na defesa da equipe da Red, beijinho. Né? Muito bem posicionado, já esperando essa entrada nesse segundo time para esse bomb site da A. Né? Por mais ali que o Lux estava tentando garantir espaço no cat, fez a abertura bem ampla aí dessa mira e o jogador tava bem close ali, fechadinho, né, pela região do default. Então não conseguiu nem ver o player, nem ver ali o Davi Deus na hora da eliminação. 11 a 11, tudo igual, a equipe da PEN volta de meia compra, algumas pistolas, NQZ ainda trouxe ali a WP. E a notícia? Repita a notícia, viu, Beijinho? É que o... Art vai treinando pelo fluxo no lugar do PKL e o VSM, pessoal, já, se não me engano, já foi até anunciado, né, que ele não está mais no time, foi pro banco pra entrada do Nyx, jogador que sai do MIBR Academy, que anterior a jogar no MIBR Academy, jogava, era pro player de Fortnite, tá, guys? Passou aí no Fortnite, foi pro player, depois foi pra... No MIBR Academy, passou 2 anos no MIBR Academy e agora está no fluxo. Bom, Biguzeiro e Snowzinho são quem sobra aqui, o ponto vem caindo para a equipe da Red Canids. Olha o crescimento da Red, estamos falando aqui, Rai, de 7 agora podendo ser o 8º round consecutivo da equipe da Red. É, e uma virada gigantesca, né, Beijinho? A gente estava falando aqui de um... Né, de um 11 a 4 no placar para a equipe da PEN. É, não conseguiu finalizar um round nesse armado TR. E a equipe da Red vai pontuando, né, até o momento.
Acredito que a equipe da Pen, né? Agora o Snowzinho ia guardar essa WP para um próximo round. A WP essa aqui foi feita, heróica, nas mãos do NQZ. Acabou não guardando, então que possibilita aí. Tem 5.800 no Cauê, dá para dropar uma WP ainda pro NQZ e receber um AK ali de volta. Troca não. Justa? Não, mas, né, dá para acontecer. Mas ficam em 5 AKs mesmo. Galera, não é pique da Pen, tá? É MD1. Isso. É MD1, não é pique da Pen. Aqui é uma MD1, ambas as equipes tiveram a oportunidade de banir os seus mapas e aí teve o faca para definir os lados. E por aqui, Match Point da equipe da Red manda você no chat GG. Ou OT, pode enviar, Coldzera, tá ligado com o Bigu, já finaliza a segunda vez que o Biguzera cai pro Cold nesse tipo de jogada. E o Lux vem trabalhando pelo Secret. E chegando o Lux em direção a esse posicionamento, Coldzera já vai valorizando, quem tá marcando ele é Davideus, ele que tá inclusive com um setup de granadas, tendo uma flashbang, HE e Smoke. Galera mandando GG, tem galera mandando OT, vem o Davideus lançando uma HE, meu amigo, ele errou e deixa a Smoke, vai valorizando. Mas aí os jogadores acabam não realizando a abertura, trava absurdamente. Lá por cima só tem o Snow, 5x3, e detalhe, tá? Depois do 5v2 que a Pen perdeu, o jogo virou outro, viu? É, foi um abalo total, viu, beijinho, aquele 5v2 ali. É o Lux, ele que vai trabalhando pelo metrô, NQZ vai garantindo espaço pela região do Breaking Bad. Apenas aguardando. NQZ realiza a abertura, vem entrada. Vai caindo o Liton, NQZ tentou abate, Davideus leva melhor, sobra Lux no clutch, Davideus! 13-11 é vitória da Red Canids!